Bom, eu queria ter gravado esse vídeo mais cedo, mas não deu. São praticamente 5h30 da tarde, já está escurecendo, mas dá para ver. Eu vou mostrar o som que eu tenho aqui no meu carro. É uma caixinha para ficar debaixo do banco. Junto, olha que está do lado dela, a caixa Zealote. E aí o que eu vou fazer? Eu vou ligar o som do carro para fazer um comparativo com essa caixinha aqui de 350 watts da Corsus, que eu deixo aqui embaixo do banco, tá? Eu deixo ela mais para lá, fica bem escondidinho. E a outra Zealote que tá ali. Cara, se eu soubesse, eu não vou falar agora não, para vocês verem o comparativo que eu vou fazer. Então um carrinho Peugeot 208, vou mostrar como que fica o som, os dois sons, né, na verdade, dentro dele. Agora eu vou dar o play aqui rapidinho, e você vai ver, aproveitar que tá quase escurecendo, tem um pouquinho de luz do dia ainda, da noite no caso agora, e vou mostrar para vocês como que fica a diferença entre os dois sons, beleza? Então vamos lá que eu vou deixar pendurado aqui. Pô, queria mostrar um negócio antes que até... Tá, eu vou segurar aqui rapidinho, vou ligar o carro para começar, e vou ter que colocar as duas músicas juntas, né? Então só vou pausar aqui rapidinho e já venho mostrando para vocês a diferença do áudio dos dois sons, tanto da caixa Zealote quanto da caixa que eu coloquei aqui no carro, beleza? Então agora sim, eu vou colocar o primeiro som aqui, vocês vão ter que adivinhar de onde que é, então beleza? E aí depois eu quero que vocês escrevam aí no comentário. Primeiro áudio, primeira música, de onde que tá vindo? Do carro, que é o sistema que eu tenho 4 caixas de som nas portas, né? Uma em cada porta, caixa de som JBL, junto com o subwoofer da Corsus, o subwoofer de 350 watts. Eu vou colocar o som, não sei qual que eu vou colocar primeiro, quero que você tente adivinhar e escreva nos comentários, tá? Então vamos lá. Primeira música, primeiro áudio, quero saber de onde que vem. Vou dar o play. Tô olhando aqui, mas o celular tá aqui na minha mão, tá? Tá em 50%. Coloca o fone de ouvido para você ter uma noção melhor. É para adivinhar aí, cara. 50%. Deixa eu rolar mais um pouquinho. Beleza, 50 segundinhos de música. 50 segundinhos de música, agora eu vou colocar no áudio número 2, tá? Que eu não sei se é a caixa de som e eu não sei se é o som que vem do carro. Quero que você adivinhe. Agora o áudio 2, com volume 50%. Mais 30 segundos. Beleza. Foi o mesmo tempo de música do outro. Então, fonte número 1 do áudio rolou primeiro e agora a fonte número 2. Vou voltar na fonte número 1 com volume máximo e vamos ver se vocês ainda continuam tentando adivinhar aí. Volume máximo agora, vou dar o play.
Agora fonte de áudio novamente número 2 e agora no máximo. Vamos lá. Já descobriu, né? Agora, detalhe importante, agora vamos botar o subgrave. Você já sabe que a fonte 2 é a caixa da Zealote, né? Agora vamos ativar o equalizador 2 para você ver a diferença. E vou voltar aqui na música do carro. Então presta atenção agora, hein? 50% no carro. Vou colocar no volume 50%, vou dar o play. Tá no carro, tá no carro. Só que agora ativei o subwoofer da caixa, hein? Calma aí. Vai começar, hein? No áudio do carro, hein? Agora com o subwoofer ligado, vou colocar no áudio da caixa. Vou adiantar um pouquinho. Subwoofer agora tá na caixa. E aí, diferença? No som do carro, no volume máximo. Som da caixa, volume máximo. E aí? Confesso pra vocês, se eu soubesse antes, se eu tivesse descoberto essa caixa aqui antes de colocar esse som no carro, o subgrave no carro, porque o som da caixa, das portas já tinha, né? Agora, se eu tivesse descoberto essa caixa da Zealote antes de colocar essa caixa da Corsus aqui no carro, do subwoofer, eu teria comprado só a caixa da Zealote. Pô, cara, sonzão que dá aqui no carro, não precisaria desse subwoofer aqui não. E aí, curtiu esse comparativo? Eu sei que não é um comparativo habitual das pessoas fazerem, mas é só para você ter uma noção aí de que o som desse carro aqui, as 4 caixas JBL, mais o subwoofer da Corsus, praticamente está de pau a pau com a caixa da Zealote. Só que o grave da Zealote é mais longo e mais profundo. Não é aquela pancada seca e curtinho, não. É uma pancada forte e dá aquele som mais profundo, mais alongado. Então, cara, bateu aqui de frente aqui com o som do carro, para você ver. E até saiu a lâmpada aqui. Bom, espero que você tenha gostado aí. Mais uma vez a caixa Zealote ZE41, mostrando aí que veio para ficar, que é um som forte e tem grave muito forte também, cara. Gostei demais, tá, desse comparativo. Valeu, falou e escreve aí o que você achou desse vídeo. Tamo junto!